aos calafrios de uma noite sombria. Mais uma vez aqui meus passos percorrem. Vultos vindos do inferno. Uma posição abstrata, mas com uma visão concreta aos meus olhos. A consistência real de sentir que está aqui. Que está ao lado observando. Entre ruínas de uma casa antiga. As paredes observam o mais puro calafrio vindos dos meus ossos ao sentir a energia ali permanente. E o que vocês vão ver ficará na memória para a eternidade. Com um cigarro me acompanhar, trago a vocês Vultos 2. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, eu estou no local, ok? Estou retornando aqui pela segunda vez. O local foi pancada e eu espero estar conseguindo algo para vocês. Olha, a filmagem que eu fiz aqui foram... As filmagens que eu fiz aqui naquele dia foi impressionante, tá? Muitos vultos. O local é pancada e eu espero estar conseguindo algo para vocês novamente. Tô usando a 4K aqui, pessoal, tá? Tem uma lanterna aqui no meu rosto. Como tá próximo aqui da câmera, certo? Então o que acontece? O áudio sai um pouco diferente aqui, tá? Mas a imagem, quando eu virar para lá, vai ficar muito escuro, certo? A região aqui do lado de fora, mas eu acredito que quando eu me aproximar ali da casa, vai ser pancada. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Tá andando aqui, pessoal. Eu acredito que a câmera deve estar pegando sim o capim aqui. Só que se eu erguer aqui, ó, pega bem mal uma árvore ali, essas arvorezinhas aqui, certo? Vou ter que me aproximar muito bem. Aliás, peraí, não posso nem apertar aqui ou segurar o dedo aqui em cima do captador aqui, do microfone, senão não sai nada, tá? Quando estou próximo assim a imagem fica ótima, pessoal. Então vou estar andando aqui, certo? De vez em quando eu preciso dar uma mexida nela aqui, ó. Assim, porque ela acaba sumindo aqui a visão e eu preciso ter uma visão aqui do que eu tô fazendo, certo? Cara, eu lembro da última vez que eu tive aqui, pessoal. Da primeira vez, correto? Essas árvores aqui, elas estavam todas de pé aqui, ó. Cara, foi impressionante. Muito bacana. Opa. Cara, essa câmera aqui não adianta. Não vai pegar lá a parte escura, certo? Não adianta, vai ter que ser só o mais próximo. Então eu vou estar andando rápido aqui para me aproximar ali do local, certo? Cara, para quem lembra aqui, ó, quando eu passei aqui, eu acredito que eu devo ter gravado com a outra câmera, certo? Foi muito louco, tá? Clicar aqui para ver o que essa câmera está captando aqui, ó, em relação de imagens, tá? Estou usando a 4K aqui, uma câmera pequena, certo? Já dá para ver a casa daqui, mas com essa câmera aqui eu acredito que vocês não estão vendo, certo? Com certeza esse poste aqui, ó, tá? É o que tem mais próximo, assim ela consegue pegar, pessoal. A casa está ali, preciso clicar aqui para dar uma olhada, ok? A casa está ali, mas eu não sei se essa câmera deve estar captando isso aí.
Vou estar me aproximando aqui. Eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz da primeira vez que eu vim aqui, certo? Eu vou estar me aproximando aqui do local aqui, ó, onde tem uma cocheira, certo? Tem muitos bichos vindo em mim aqui. Eu tô com um cigarro aqui aceso para ajudar com a fumaça. Algumas pessoas, Ulisses, usa repelente, não adianta para esse tipo de bicho. Eles atacam de uma forma impressionante. Vem por causa da luz. Não tem como ficar parado aqui, pessoal. Não adianta eu erguer aqui para vocês, que eu acredito que não deve estar pegando lá embaixo, certo? Opa, opa, opa. Essa câmera aqui também é péssima para gravar, ó, barulhos. Até minha voz sai diferente aqui. Vou estar arrumando outra 4K que eu tenho, pessoal. Acho que o microfone dela deu problema, tá? Deixa eu ver aqui, deixa eu dar uma olhadinha aqui no visor. Cara, tá pegando muito pouco, olha lá. Muito pouco. Acredito que vocês estão vendo um negocinho no meio da tela aí. Resolvi estar gravando com ela porque ela tem uma qualidade boa. Mas para lugares abertos aqui, pessoal, não é legal. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Que isso, é louco. São muitos bichos pintando aqui, é terrível. Olha isso, pessoal. Como é que tá ficando aqui a captação aqui da imagem? Tem uma qualidade boa a câmera, mas infelizmente no escuro não é legal. Tá? Tô usando uma lanterna de testa, a lanterna de peito, que já tá pegando fogo aqui, certo? São muitos bichos pintando aqui, não é legal. Se eu ficar parado, piorou. Olha isso. Cara, e esse aqui é gigante, caiu aqui dentro. Caiu dentro do colete. São muitos bichos, pessoal. Não é fácil gravar. Vou tentar ser o mais rápido. Se vocês repararam aí. Opa, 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 opa. Se vocês repararam aí nas filmagens, tá? Devido a essas coisas, eu tô tendo que ser muito rápido aqui. Ok? Vou tentar vir aqui. Mostrar pra vocês aqui, ó. Olha isso, ó. Cara, não é legal a forma que eu entrei aqui, porque corre o risco de bichos aqui, cobras, tá? Tanto no chão quanto aqui nessa coisa, certo? Cara, dá uma olhada nisso, ó. Não tem como tá passando pra lá, eu vou tá dando a volta. Cara, tem um bicho muito grande que entrou aqui no colete. Olha isso, pessoal, pra vocês verem, ó. Complicado gravar aqui. Eu tô escutando algo aqui próximo a mim, tá? Olha isso, olha isso, olha isso. Pra vocês verem, ó, o tamanho. São vários. Ai, minha nossa. É impressionante a quantidade. Ficar esmagando esses bichos no dedo aqui não é legal. Tá mostrando o outro lado aqui antes de estar entrando, ok? Eu escutei algo ali do lado de lá, certo? Do outro lado, um pouco mais para lá. Cara, pessoal, é impressionante isso aqui, ó. Se vocês olharem, a casa tá tomada aqui. Eu acho isso muito bacana. Cara, cê é louco, é muito bacana. Olha isso, olha isso. Eu trouxe o telefone aqui. Vou estar dando um jeito aqui de posicionar essa câmera em algum lugar aqui, ó. Apesar que se eu posicionar ela e tirar aqui, vai acabar. Deixa eu ver se consigo deixar aqui no colete mesmo. Só para mim fazer uma foto aqui, pessoal.
Eu acredito que a câmera deve estar gravando aí. Tá no colete. Tá, eu tô com o celular aqui. Preciso fazer uma foto aqui pra fazer de capa aqui, ó. Pegando a câmera novamente, vou estar me aproximando aqui agora, pessoal. O que eu vou fazer? Eu vou estar usando aqui, tá? O K2, certo? Olha isso. Vou estar usando o K2 aqui agora, tá? Tá usando o K2 aqui dentro agora, certo? Deixa eu tá pegando aqui o aparelho. Opa! Opa, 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 opa! Bom, tá ligado aqui o K2, certo? Eu peço licença aqui do local. Se existe algo aqui e queira estar entrando em comunicação comigo, comunique através desse aparelho aqui, ó. Olha isso, pessoal. Às vezes eu dou uma mexida na câmera aqui porque eu preciso apertar o botãozinho em cima dela. Olha isso, vocês verem, tá? Preciso puxar a câmera aqui, pessoal, a lanterna aqui, ó. Ok? É isso. Ela cai pra dentro do colete. Eu vou estar mostrando pra vocês aqui, ó. Vou virar aqui pra vocês verem, tá? O aparelho tá aqui. Olha isso, ó. Ela acaba caindo aqui pra dentro do colete. E não é fácil, tá? Vou segurar aqui a câmera dessa forma. Espero que não esteja pegando a luz aqui dos meus dedos. Opa, opa, opa. Muita areia aqui dentro. O aparelho parece que parou, mas teve sim uma comunicação aqui, tá? A lanterna acaba caindo, a gente perde a qualidade, a claridade aqui, para que a câmera fique bacana, certo? Eu peço que vós se comunique comigo nesse momento. Eu tive um sinal por aqui, pessoal. Tive um sinal bem aqui, ó. Tá? Mas o aparelho agora não está tendo mais nem contato aqui nesse momento, certo? Deixa eu vir pra cá. Olha isso. Tá desligando o aparelho aqui, certo? A lanterna de peito está queimando, tá pegando fogo. Vou precisar tá desligando ela um pouco, pessoal. Deixa eu ver se a gente vai perder muita qualidade aqui, ó. Ah.
Olha isso. Cara, tá queimando aqui na minha mão. Vou ter que dar um tempo nessa lanterna aqui. Apesar que eu trouxe a outra. Tem aqui, caso cabe essa aqui, certo? São muitos bichos aqui, pessoal. Opa, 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 opa. Opa, opa, cara do céu, olha só pessoal, tem umas marcas no chão aqui, tá? Eu vi algo aqui pessoal, cara, eu vi alguma coisa passando aqui, dá uma olhada, deixa, olha aqui, cara do céu, olha isso, cara, dá uma olhada nisso pessoal, cara, dá uma olhada nisso, cara, dá uma olhada nisso, eu vou mostrar meu braço pra vocês verem, cara, olha isso. Olha isso! Olha isso! Cara do céu, você é louco! Opa, opa! Opa, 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 opa! Cara, que sentimento, pessoal! Cara, que sentimento! Cara, que sentimento horrível, pessoal! Opa, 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 opa! Cara, os bichos estão sentando tudo aqui, pessoal. Vocês não têm noção. Eu peço que vós apareça pra mim aqui nesse momento. Cara, olha isso. Olha isso. Olha isso. Olha isso. Cara, de novo, seu louco. Opa, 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 opa. Cara, é impressionante, pessoal. É impressionante. Cara, você é louco. Cara, impressionante, pessoal, a energia do lugar. E o K2. Ah.
É isso aí. Tá feito, pessoal. São muitos bichos atacando aqui, tá? Eu tenho outros lugares pra gravar. Eu vou estar trazendo um rádio aqui pra estar fazendo uma filmagem aqui. E é isso aí, tá feito. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Memória sobrenatural.